quando nós chegamos no local, nós fomos solicitados, né, pela equipe do Corpo de Bombeiros, do Batalhão do Senador Canedo e do SAMU do Senador Canedo, nós percebemos nas imagens aéreas, né, quando nós estávamos nos aproximando, que na verdade ele havia se colidido com o caminhão. Né? Foi na traseira, então? Não, na lateral do caminhão. Na lateral do caminhão. Ele colidiu na lateral do caminhão. Aí apresentava um TCE grave, né? Já estava entubado, né, pela equipe médica do SAMU. Ô, coronel, vamos só falar, TCE é traumatismo craniano, correto? Isso, traumatismo craniano encefálico grave, né? Ele tinha uma suspeita de lesão de base de crânio. Então, era uma lesão muito grave, tanto é que por isso foi que as equipes nos solicitaram para diminuir esse tempo de resposta entre o senador Canedo e o Hugo, para que ele pudesse, então, receber um atendimento rápido. Quando vocês chegaram ali, tudo bem que ele teve traumatismo, a gente não entende, né? Ele estava desacordado, então, coronel? Não tinha como nem ele explicar o que aconteceu para que, sei lá, se ele desequilibrou, alguma coisa assim, se o caminhão esbarrou? Isso a gente não sabe ainda. Não, o que eu posso afirmar para você é que ele teve uma pancada muito forte na cabeça, né? Mesmo estando de capacete, ele estava de capacete, segundo as equipes que atenderam ele em solo, ele estava de capacete, mas a pancada foi muito forte e fez com que desse traumatismo crânioencefálico, né? Desse TCE, como a gente chama. Coronel, realmente foi... Oi, desculpa. Não, pode continuar, por gentileza, mais importante sua fala. Então, né, se não houvesse ali o capacete protegendo, com certeza ele não teria sobrevivido. Eu vou te fazer uma pergunta, porque é até ruim a gente fazer isso, parece desrespeitoso a essa vítima do trânsito. Mas tinha sinais de embriaguez? Tinha alguma coisa desse perfil, coronel? Não. A vítima estava sóbria, não tinha sinais de embriaguez, não tinha odor etílico. Ela realmente estava transitando normalmente quando, infelizmente, veio a colidir, né, com o caminhão. Quando a gente fala também em traumatismo craniano encefálico, grave, como o senhor disse, quais seriam as sequelas e a possibilidade de recuperação? Que eu sei que vocês entendem nisso, até para fazer o socorro. Então, seriam várias as sequelas, né? Então, ele pode evoluir, inclusive, né, como você disse aí, para a morte, porque durante a pancada, quando você recebe a pancada no cérebro, a tendência é você iniciar ali um procedimento de inchaço no cérebro, né? Sim. De uma forma bem simples. Porém, como o tempo de resposta foi muito rápido, em menos de 25 minutos do momento em que ele sofreu o acidente até o momento em que ele já estava dentro do Hugo, recebendo já todo o atendimento da equipe médica, isso fez com que, inclusive, nosso médico, o Dr. Augusto, ele nos informou que a vítima, quando chegou ao hospital, já estava numa melhor condição daquela que as equipes de solo haviam feito aquele primeiro atendimento. Tanto é que quando nós chegamos ao hospital, nós passamos um quadro prévio para as equipes para que elas possam se preparar no hospital. O médico que recebeu o paciente ficou, né, teve uma grata surpresa, porque acreditava-se que... Ele até falou, olha, eu acho que vocês se enganaram na avaliação. Ele falou, não, quando nós chegamos, a avaliação era essa, mas devido ao rápido atendimento, suplementação de oxigênio e todos os outros, as medicações que a equipe médica usou, já dá para ele uma perspectiva muito boa de recuperação.